2 de março de 2018, avaliação da marcha paciente pós entorse do joelho esquerdo, 16 dias. Pode vir, por favor, no seu ritmo. Alguma dor ou desconforto para caminhar? Qual região? Pode mostrar. Tanto parte interna quanto lateral? Pode vir no seu ritmo mesmo. Pode passar. Então, paciente com uma fase de apoio da marcha mais curta, pode voltar à esquerda. Tem uma diminuição da fase de apoio no membro inferior esquerdo. Um aumento da fase aérea. Apresentando uma claudicação, tendo retirar o peso do membro inferior esquerdo. Ok. De 9 de março de 2018, reavaliação, paciente pós entorse do joelho esquerdo, 10ª sessão de fisioterapia. Pode caminhar no seu ritmo. Olhando aqui à frente, alguma dor ou desconforto? Só a pressão. Só a pressão no joelho. Pode passar. Isso. E pode vir. Pode vir num ritmo um pouco mais acelerado. Isso. Dor para acelerar o ritmo? Não? Ótimo.